O que é que o senhor sentia quando atirava no cangaceiro? Na hora eu sentia satisfação porque estava... Tinha encontrado o que eu procurava na catinga. O senhor teve medo alguma vez? Não, senhor. Na época do banditismo social, existia muita pobreza no sertão nordestino. Coronéis, donos de grandes propriedades de terra, agiam da maneira que queriam. Tinham a polícia aos seus serviços, tinham capangas, jagunços, sempre prontos para cumprir as ordens mais absurdas. Em meio a tudo isso, surgiram grupos denominados de bandos, cada qual com seus líderes que viviam de forma forasteira no sertão nordestino. Cometiam crimes e amedrontavam toda a população. Porém, tinham seus próprios conceitos de justiça, pois acreditavam estar lutando contra o poderio do Estado opressor. Para muitos, revolucionários. Para outros, bandidos que viviam foragidos em meio ao clima seco do sertão. A polícia se especializou em combates na área da Caatinga, justamente para caçar os denominados cangaceiros. Os cangaceiros os chamavam de macacos, mas todos os conheciam como Volante. Foi em um dos muitos grupos da Volante que surgiu um dos homens mais temidos pelos cangaceiros, apelidado de Matador de Cangaceiros. Nascido em 20 de fevereiro de 1906, ainda jovem, Osório de Farias, fascinado pela música, se tornou sanfoneiro e um dos mais respeitados sanfoneiros da sua região. Tinha apelido de José de Rufina, uma referência à sua mãe, Maria Rufina. Logo depois ficou conhecido como Zé Rufino. Mudou-se para a Bahia. Lá começou a estudar para se tornar oficial da Polícia Militar. Logo se tornou tenente e ficou conhecido como Tenente Zé Rufino. A partir do momento que começou a entrar de fato na guerra contra os cangaceiros, Zé Rufino foi se mostrando um homem frio, que não perdoava os seus inimigos e gostava mesmo era de matar ao invés de prender. Sangrando eu deixava. Por que, mano? Mas quando caía um baleado em combate e os soldados pegavam, sangravam. Os cangaceiros mais violentos sabiam da fama que se espalhava por todo o sertão nordestino. Sabiam que, ao se encontrar com Zé Rufino, poderia existir apenas três soluções. Primeiro, fugir, correr, mas correr muito, ao ponto de não ser alcançado. Segundo, pedir clemência, misericórdia, na esperança de não ser morto, algo que nunca funcionava. Terceiro, não ser encontrado. Nunca permiti que Zé Rufino o visse e muito menos o alcançasse. Existe um conteúdo de uma entrevista com Zé Rufino, no qual ele, já aposentado, expõe o nome de alguns cangaceiros que ele mesmo matou. De acordo com pesquisadores, houve muito mais, inclusive o famoso cangaceiro Curisco. O nome e a reputação do tenente já havia chegado nos ouvidos de Lampião, que por algumas vezes tentou de toda forma tomar providência contra o policial, mas todas as investidas contra ele falharam. Em 1940, Lampião já tinha morrido e o cangaço enfraquecido. Corisco e sua mulher Dadá decidem sair da vida de cangaceiros, planejam fugir para um lugar mais tranquilo e viver no anonimato. Enquanto passavam pela Bahia, se hospedaram na fazenda Pacheco. Com algumas informações, Zé Rufino descobre o lugar exato aonde o casal estava escondido. Em 25 de maio daquele mesmo ano, Corisco e Dadá são cercados pela tropa do tenente que exigia que eles se entregassem. No fundo, eles sabiam que não podiam se entregar, pois iriam morrer. Há relatos que Dadá, quando se viu cercada, tentou convencer Corisco a se entregar. Mas Corisco sabia muito bem da fama de Zé Rufino e sua tropa e disse que não iria se entregar de forma alguma. Eles tentaram fugir. Os policiais começaram a atirar. Dadá foi atingida na perna e Corisco teve seu abdômen atingido, vindo a falecer.
Dadar foi preso em um presídio com condições precárias, o que agravou ainda mais o seu ferimento na perna, que infeccionou, terminando com a amputação do membro. Muitos anos depois, Zé Rufino, já acamado no leito de morte, foi marcado um encontro entre os dois. Dadá foi até Zé Rufino, que a pediu perdão por muitas coisas. Os relatos são de que Dadá não o perdoou, sob a justificativa que, se Corisco ainda estivesse vivo, também não o perdoaria. Zé Rufino faleceu em 20 de fevereiro de 1969. No mesmo dia que completaria 63 anos. E foi assim o fim de um dos mais temidos policiais e caçador de cangaceiros do sertão. Quantos cangaceiros o senhor matou? Eu matei uma porção deles, mas chegou a não ser assim o tanto. Foi mais ou menos quanto? Perto de uns 20 ou quê? Assistindo a morte deles. O senhor lembra ainda os nomes deles, Coronel? De diversos. Quem eram eles? Oi. Meia-noite, Catingueira, Quinaquina, Sabonete. Azulão, Canjica, Zabelê, Aiadora, Mariano, Pai Velho, Zé Pelim, Pavão, Barra Nova e outros, tanto que eu não me lembro, não me recordo do nome agora. E o último cangaceiro que o senhor matou? Corisco. Não sei o que foi que ele viu lá pela Caatinga, que cismou e arribou. Aí eu segui atrás dele e fui alcançar ele chegando em Barra do Mendes, município de Brotas, na Caúba. Onde ele me avistou, meteu as flechas para correr e eu gritei: não corra, se entregue, eu garanto a vida. Aí ele respondeu com uma 44, logo, queimando. Quando começou a fazer fogo em mim, eu comecei a trocar tiro com ele, coisa adiante, a mulher caiu baleada, a perna quebrada.